There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know you're limits. Meu, você tem bala nele, ninguém morre. Nossa, que raiva. Quase um tempo já. Não. Ah, deitei um É o Zé da caça. Meu, matei! A moto tinha tudo. Ai, eu vou morrer. Ai, ai. O cara das costas caiu. Boa. Meu. Meu. Tem mais um moto, mano. We got millions of reasons. Não, bota uma aqui. Bateu da moto. Tem um que eu vejo ali embaixo. Vai. Hope we're not too broken. Nossa, cara, o cara tá de alguns anos, tá vendo? Tá falando. Morreu. Tá, tô vendo mais dois. Meu. Então, tem um correndo pra cá. Não é o último dois, né? Deitou. Tem mais. Tá. Do último. Ups, tensão. Não, tá. Deitei um. Eu deitei um e eu não vejo ele. Tem outro carro vindo. Boa, matei. Mas tem outro carro. Eu tenho um na rua. Ele tem da rua. Eu. Tá no meio da rua. Ali, no corpo dele. Matei. Seus lixo! Cara, você não sabe o que ele tá fazendo pra mim. Você tá de cobre, né? Acho que? Tá atirando de cobre, só que tá fazendo o som dele. Meu! Que esse tipo de próximo, então? Pra matar ele. Ele vai estar com ele.